Bora mostrar o Thiago, bora mostrar o Thiago. Posso mostrar? Olha aí, ó, cara. Meu filho do céu. Eu mais leve, cara. Ah, filho, tá o quê? Mais leve. Vai, vai, vai. Vai chorar. Vai pra ali, vai pra ali. Vira aí, fica aí mesmo. Dá uma voltinha, dá uma voltinha. Olha aí, gente. Outra pessoa, cara. Pra você ver que aí vem um defeito, né? Porque a pessoa é feia, é a roupa que ela tá vestindo, né, velho? Eu descobri isso hoje, cara. É, amor. Não ri, não. É, não... Entendeu? Tá, seu grito. Olha a diferença. Tá sentindo aí o pano é leve, ó. E combina, cara. Tá vendo aí? Tá vendo aí? Dá pra ir pra academia. Gostou? E aí, combinou, velho. E até que tu tem uma batatazinha. É porque essa aí... Você tá vendo? Rapaz, vira aí de costas, pra não ter uma ideia. Olha aí, ó. Ah, caminha, caminha. Sai andando, dá uma volta no quarteirão. Volta, volta, volta. Tá bom? Você tá tudo, meu filho. Nasceu pra Jesus, nasceu outra criatura. Uma nova criatura. É.